Começou mais um show do Motoboy, daquele modelão. Voltei, hein? Que eu acho que um mêsinho aí sem postar vídeo, mano. Nossa, o bagulho tá louco. Tava meio desanimado de gravar, eu nem tava gravando. Vou gravar o vídeo de qualquer jeito também, né? Tá ligado? Tô com três entreguinhas pra fazer. Um aqui, outra no União, outra lá na prefeitura. Ai, Calica, bucha, hein? Cheguei na primeira aqui, é só deixar e vazar. Quer que eu leve lá? Falou, obrigadão. Primeiro já foi. Marcha pra próxima, lá no União, rua 5. Na rua da Piqueira, cê tá doido. Quebrada, hein, meu parceiro? Ó, um dos bairros mais quebrados aqui da cidade. União, Marília e Santa Cruz. Ave Maria, esses três bairros aí é barato, é louco. Bora pra próxima. Isso aqui é na casa do Fio do Patrão, tá ligado? Chega lá, só deixar vazar e tchau, obrigado. Depois tô com outra lá na prefeitura, longe pra caralho, mano. Chega lá, você tem que dar uma caminhadinha ainda. Isso que é foda. Antes tinha entrega até lá no quarto andar. Só que agora não sobe mais. Só vai até a parte de baixo ali. Esqueça tudo, bebê. Motoboy não sobe. Agora é lei, vocês não sabem, tá? Motoboy não é obrigado a subir em prédio. Calica, teve que fazer uma lei por causa dos vacilão, o cara tretando com os motoboys. Isso que é foda. Bora, Bill! Bora para a próxima. Só entreguei as longe. Depois que eu fazer essas três aqui, eu tenho que passar ali no outro restaurante, pegar uma marmita e levar lá no bolo. Pegar a entrega do bolo e fazer ela. Barato, tá louco! As entregas deixam passar tudo uma vez só, mano. Isso que é foda. Marcha na boneca, daquele modelão, tá ligado, né? Reality show do motoboy. E a gasolina só subindo, hein? Ave Maria, não dá não. Esse jeito do motoboy não aguenta. Pô, só a gasolina tava bom, né? Pneu, relação, tudo caro, mano. Ave Maria. Ah, que é foda de passar, hein, meu parceiro. Passar buzinando, senão os cabaços entram na sua frente e já viu, né? Aí dá bolete. Para as direitas, sentido bairro União. Curvinha, curvinha. Curvinha, negócio de deitar? Tá ligado, né? Você tá doido. Vermelhou, vermelhou, vermelhou. Tchau, obrigado. Bora para a próxima, bora, Bill. Hoje tem futebolzinho aqui, hein? 2R Society, tá ligado? Marcha nas entreguinhas, daquele modelo. Hoje até que não tá tão ruim assim os trampos, mano. Mas esse dia atrás tava foda, hein? Tava bem paradão os trampos. Olha a lombadinha! Aquele cortinho de lombada, milhão. Na cautela, né? Pra não dar ruim. Não adianta ser emocionado nas entregas, senão depois dá ruim. Sempre na cautelinha, prever no futuro, né? A merda que pode dar. Rapidão, né? Termina essas entregas aqui, mano, né? Tá ligado, é cachorro louco, né? Bora, Bill, bora, Bill! Ou por baixo? Ui! Que por cima aqui, mano, a rua de paralelepípedo é ruim pra caralho pra andar, mano. Cheio de buraco ainda. Se eu for por baixo, eu vou sair mais ou menos lá na casa dele ainda.
Reduzidona monstro. É isso aí, não tem seta. Carro novo desse não tem seta. Pode a coisa dessa? Seta pra direita aqui, né? Na Avenida João Jabur. Só conta cinco ruas. Uma. Duas. Três. Quarta rua e a próxima. Ai, caraca! E é logo aqui, ó. E aí, carinha? Você que é o cara? Falou, falou? Tá preparado pra me aturar uma semana lá? Ave Maria, pelo amor de Deus, não fala isso não. Prefeitura na saúde pra Carla. Tá pago, é só deixar e vazar. Bora, Bill. Marcha, né? Marcha para a próxima. Ai, para. Agora essa é longe, hein, mano. Treguinha de KM. Ah, lá é a famosa bucha das buchas, mano. Prefiro não ganhar a taxa do que ir pra lá. Prefeitura. Prefeitura é triste, né? Longe demais. A taxinha não é muito da hora. Isso que é foda. Mas é o que tá tendo, né? Então marcha. Parar de reclamar e marcha da boneca. Bora, Bill! Se trocar esse guidão meu, tá torto, mano. O que me falta é tempo e dinheiro. Ai, caralho! Trocar esse guidãozinho, desentortar a mesa que tá torta também. Se trocar a pastilha de freio, já vou mandar trocar o óleo. Ai, já foi 400 pro bolso. Ave Maria! É motoboy, não aguenta. Esses caminhão aí, mano. Tem que andar os dois, um de cada lado. Ixi, aqui é triste, hein? Olha a filhinha. Ai, pai, pai. Ainda bem que eu não tô com entrega ali, mano. Ave Maria. Condomínio em Caraí, um dos piores condomínios aqui da cidade pra fazer entrega. Direto, tá. A fila tá grande lá, mano. Isso que é foda. Marcha no que é, Leonardão. Cachorro do bugue! Tesouro da favela! Ah, coitado, maluco! Vou pegar retorninho aqui, pegar sentido rodovia, sentido Iratuba. Bora, Bill! Quem que buzinou aí que eu nem vi o que era? Vou pegar para as esquerdas. Pegou rodovia ali, é só marcha. Tá ligado, né? Seta pras direitas. Esse aqui, ó, não deu seta, mas tá firmão, né? Ainda bem que vai estar atento ao trânsito. Aos cabaços no trânsito, na verdade, né? Bora, Bill! Marcha! Vamos ver se dá top speed. 143 por hora. Será que vai? Hã? Será, meu Deus? Será, será, será? Dá aquela baixadinha? O segredo é o quê? Traga as pernas pro alto e marcha. Tá pegando um ventinho, é capaz que não dê. E o caminhão na frente vai atrapalhar. Tá na frente! Fim do cabruco! É ultrapassar o outro na subida, filho de rapariga. Só por Deus, viu? Marcha. Até baixar a perna aqui na subida não anda mesmo. Vamos, motinha, vamos, vamos. O motor vai estar atrasado com muita pressa.
ali dá pra dar top speed, hein? O outro vai até cortar, fica vendo. As perninhas pro alto. E bora, Bill. Ah, sempre tem um corvo que entra na frente. Isso que é foda. É top speed, caralho. Sai, menino! 42! 42! Cortando em 42, caralho. Aí não, né? Já deu 43, já. Já foi melhorzinha, viu? Você tá doido? Tá bom, 142, né? Estamos quase chegando na prefeitura já. Puxa das puxa. Passando em cantinho no radarzinho, na verdade esse negócio aqui não é nem radar. A câmera de monitoramento. Vou entrar para as direitas. Pegar o retorninho. Passo por cima da ponte. Marcha, sentido prefeitura. Fora que tem que deixar a moto lá na... tipo a cancela que fizeram lá, mano. Uma atiração. Vai ter que dar uma caminhada, cê é louco. Essa entrega aqui deveria ser quinzão, só pela canseira que você vai tomar. Chega lá, você tem que dar caminhada pra chegar até o cliente. Ixi, é embaçado, hein? Ai, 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 ai. Estamos chegando na última, hein? Tô gripado, mano. Olha, isso escorrendo é foda, hein? É louco. Esse tempinho de frio é embaçado. Ixi, minha moto. A moto querendo parar. Cê é doido, é? Não dessa não, aqui na puta que pariu ainda. Ave Maria, tão longe do centro. Cê tá doido. Aqui é para a esquerda, essa van foi entrar da seta, né, ô filho de rapariga? Só para dar seta em cima. Ui, não tá passando para lá, vou ter que ir na caminhada mesmo. Isso que é foda. Olha a caminhada que eu vou ter que dar, rapaziada. Pura bucha, viu? Já era, né? Finalizado. Pensa na bucha. Até cansei nessa caminhada. Acabou as pesadas nas costas ainda. Bicho. Você tá doido. E é isso aí, né, rapaziada? Entreguei as concluídas com sucesso. Vou encerrando por aqui. Vai deixando aquele likezão pra fortalecer o canal. É nóis. Tamo junto. Falou, falou, falou. Fui.